Graça e paz, amados irmãos, estamos mais uma vez juntos nesta programação. É o nosso programa devocional diário, transmitido aí de segunda a sábado às 7 horas da manhã. E nós ontem não tivemos a programação, né, por razões técnicas, né, estávamos num processo aí de formatação e reinstalação, né, os aplicativos do computador, formatando o computador, reinstalando tudo. E isso leva, quem já fez isso sabe que leva tempo, né? E a gente começa o processo, fazia dias que eu vinha adiando esse processo, e a gente não tem um equipamento backup, né, para fazer enquanto o computador está formatando, não tem outro para fazer a transmissão. Então, portanto, acabamos ficando sem a programação ontem, mas eu creio que tudo agora já está sob controle e nós vamos poder voltar aí à normalidade. Não é mesmo? Eu quero pedir aos irmãos para acompanhar, quem puder, a leitura da carta de Paulo aos Filipenses. Desculpem. Carta do apóstolo Paulo aos Filipenses. Você pode abrir aí. Capítulo 4, versículos 6 ao 8. Não andem ansiosos por coisa alguma, mas em tudo, pela oração e súplicas e com ação de graças, apresentem seus pedidos a Deus. E a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará os seus corações e as suas mentes em Cristo Jesus. Finalmente, irmãos, tudo que for verdadeiro, tudo que for nobre, tudo que for correto, tudo que for puro, tudo que for amável, tudo que for de boa fama, se houver algo de excelente ou digno de louvor, pensem nessas coisas. Eu quero ler uma matéria, um texto que eu encontrei aqui na internet sobre o tema e gostei muito. Então, eu vou ler e comentaremos na sequência. Abre aspas, diz o texto, né? Abre aspas. Autenticidade é um princípio importante para mim. Muitas vezes, tive dificuldade em reunir pensamentos e declarações positivas quando isso não era o que eu estava sentindo. Por exemplo, se eu estiver com sintomas de gripe, eu não vou ficar repetindo, eu não estou doente, não estou doente, não estou doente. No entanto, um dia eu estava ouvindo uma pregação sobre Filipenses 4:8 e me dei conta da quantidade de vezes que eu declaro inverdades na minha mente ao invés de verdades. O versículo diz: encham a mente de vocês com tudo que é verdadeiro. Quando fixamos os nossos pensamentos naquilo que talvez possa vir a acontecer, ou no pior que pode acontecer, estamos meditando em inverdades. Quando me preocupo com a possibilidade de que minha dor de cabeça seja um tumor cancerígeno, estou me apegando a inverdades. Poderia ser câncer ou algo tão sério quanto? Talvez, mas até que o seja, não é verdade. Não consigo nem contar o número de doenças, crises financeiras, derrotas e consequências sérias que eu senti, e senti como se tivesse de fato vivido ao longo dos anos, justamente por ter me fixado no que não era verdade. E a maioria dessas coisas nunca chegou nem sequer perto de realmente acontecer. Embora apenas meras possibilidades que ficavam pulando na minha mente, mas aquilo incomodou muito, né? Pode parecer óbvio ou simples, mas eu encontrei um alívio tremendo ao me lembrar de focar naquilo que é, não naquilo que pode ser. Minha tarefa é focar apenas naquilo que se sabe ser a verdade. Fecha aspas. Grande parte das nossas ansiedades se baseiam em inverdades. Grande parte das crises
e dos grandes momentos de ansiedade na vida do homem é por justamente ele estar pensando em coisas que não são realidade. É sofrer por antecipação com algo que provavelmente nem venha a acontecer. Por isso Paulo, quando ele escreve aos Filipenses, ele está nos ensinando. Nesse tempo que nós vivemos, você vê, ele escreve isso lá no primeiro século, nós já estamos no ano 2023. E essas verdades nunca foram tão reais como são hoje. Ainda permanecem reais e muito mais contundentes na nossa realidade. Não andem ansiosos por coisa alguma. A razão, ou melhor, a ferramenta que nós temos para vencer a ansiedade. Temos algumas ferramentas, né, que estão a nosso dispor. E nesse versículo 6 ele já diz uma delas. Então, não andem ansiosos, mas em tudo, pela oração. Compreenda que a oração é parte vital do processo se você está lutando contra esta ansiedade. Oração e súplicas. Paulo diz, pela oração e súplicas e com ação de graças. Então são duas coisas que Paulo já começa a dizer, olha, nós precisamos focar nossa mente, não ficando ansiosos, mas focar nossa mente em agradecer, em sermos gratos e orar. Orar agradecendo. E então, fazendo isso, o versículo 7 dá a consequência de alguém que está sempre buscando em oração e súplica com gratidão. Ele diz então, a paz de Deus, que excede todo o entendimento, ela guardará o seus corações e as suas mentes em Cristo Jesus. É uma grande ferramenta. É um processo simples, mas que vira uma chave que destrava as bênçãos de Deus na sua vida. E depois ele diz, finalmente, tudo que for verdadeiro. É maravilhoso. Vencer a ansiedade. Vamos ler esse versículo de trás para frente, né? Pensem nessas coisas. Então você lê primeiro a última parte do versículo. Pensem nessas coisas. Inverta, como diz o ditado, a ordem dos fatores não altera o valor do produto. Vamos inverter um pouquinho, só para que você entenda? Pensem nessas coisas, dois pontos. Tudo que for verdadeiro. Tudo que for nobre. Tudo que for correto. Tudo que for puro, tudo que for amável, tudo que for de boa fama, se houver algo de excelente ou digno de louvor. Pensem nessas coisas. Porque quando você começa a levar a sua mente para essas coisas, com oração e súplicas e com ação de graças, então cumprir-se-á na sua vida o versículo 7, que a paz de Deus que excede todo o entendimento, eu creio, guardará o seu coração e a sua mente em Cristo Jesus. Que Deus te abençoe. Que Deus te ensine esse processo simples, mas de grandíssimo valor para vencer esse mal terrível deste século, que é a ansiedade. Querido Deus, eu oro nesse momento, Pai, agradecendo por tudo que o Senhor tem feito. A nossa gratidão a Ti por todas as bênçãos derramadas até o momento. Pelas vitórias, pelas lutas, pelas batalhas da vida. E aproximamos de tua presença para pedir ao Senhor sabedoria, entendimento a cada um de nós para colocar isso em prática em nossa vida diária. Começar a desviar as nossas mentes para aquilo
que é puro, para aquilo que é verdadeiro e não para inverdades. Aquilo que é bom. Porque sabemos que fazendo isso, toda ansiedade cai por terra. Todo mal cai por terra. Ensina-nos e fortalece-nos para que possamos colocar isso em prática. Ajuda-nos a vencer, Senhor. Muitos irmãos enfrentando crises de ansiedade, de depressão, de angústia. Pai eterno, entre em cena pela vida de cada um deles, de cada uma dessas irmãs, que luta contra essas doenças do século. Que o Senhor possa fortalecer o seu organismo para que ela possa vencer esse mal terrível. Guarda-nos ao longo do dia. Livra-nos de todo o perigo, de todas as ciladas de Satanás. Pois nós pedimos em nome de Jesus Cristo. Amém. Que Deus te abençoe, meu irmão, minha irmã. Esse é um programa gravado, né? Hoje nós voltamos à programação, mas com o programa gravado ainda, para não correr risco aí de dar nenhum problema em cima da hora, né? Eu creio que amanhã já poderemos voltar aí com a transmissão mesmo ao vivo. Deus te abençoe, um excelente dia para você e até amanhã, o Senhor permitindo. Até lá.